quais crânios sangrentos atiçam a insaciável sede de sangue e a necessidade sangrenta e sanguinolenta do sanguinário. Sejam muito bem-vindos a Black Tail, lugar onde nós mais ou menos paramos da última vez. Olha mais. Flechas grudentas de mel. Eu sou Midnight Moongarmer. Ou Yaga, para os mais íntimos. A gente estava seguindo um cogumelo chamado Magricelo, acho que esse era o nome dele, para encontrar um dragão, mas eu tô sem penas. Ai, que peninha. Eu não posso fazer flechas sem penas. You have to jump down now. Jump down? There? You've got to be kidding me. Well, don't worry, there's another way out. Blossom, are you there? Take it easy. I'm going for her. Ok. Eu já tô com metade da vida, então isso deve ser uma ideia terrível. I can't believe you fell for that. You're not the only one. Twig, I'll get you for this. Oh, you're not going anywhere. Here, kill yourself. Ah, ele me deu uma flecha. Excelente, eu só preciso de uma. Pra você, palhaço. Ah, o jogo continua não me deixando matar ele. Qualquer dia, Magricela, qualquer dia. Sua alma será devorada por mim, Midnight Moongarmer. Mas eu preciso, olha, frutas. Kill yourself. Outra? Ele vai me dar outra? Por favor, continue me dando flechas. Por favor, eu não consigo fazer mais. Caramba, esse lugar é brilhante, né? Ali tem mais frutas. Who's there? Oh, please. Be me so full. Excuse me? No, go away. Pee-wee, we can't have any more honey. Or he'll... Bite your head off. You'll feed Pee-wee. One way or another. Gostei dele. Enfrente o diabrete amaldiçoado. Peraí, eu tenho que me enfrentar. Junta a minha fúria. Pee-wee, o dragão. Coisas bonitas você tinha aqui, hein, senhor Pee-wee? Muito lindas, todas elas. Caramba. Baby, had too much already. Why are you doing this to Baby? Porque eu não gosto de você, Baby. Mas eu disse que eu gostava de você, mas não gosto. Secretamente eu te acho um cara mau. Você está falando muito mel. Você é um doce de dragão. Eu odeio isso. As flechas? Ah, obrigado. Que gentileza da sua parte, meu amigo. Eu sei, eu estou achando que ele realmente quer que eu mate o dragão. Onde é que saiu essa coisa? Peraí. Ataquem isso. Vai, Magricela. Me dá mais flechas. Inacreditável. Simplesmente inacreditável. Aí tá, meu amigo. Eu só vou coletar essas coisas que estão por aqui. Não atira em mim, não. Faz o sentido de que ele tá atirando. Ele tá atirando. Calma aí, Pee-wee. Anda firme. Não. I want more! Eu devia te domar pra você virar o meu dragão. Claramente você não vai voar nesse estado, então. That's it! Pee-wee had too much!
inacreditável. Uau! Simplesmente inacreditável. Eu nem posso beber o seu sangue porque deve estar doce demais. I can see that upset stomach of yours is killing you, but that's no reason to treat your guests like that. Wait a minute. You're not a real dragon. You're just a an imp, but bigger and with well, you sure don't look like a regular imp to me. An imp? Maybe a long, long time ago. Pee-wee, right? What happened to you? Pee-wee! His brother, Lee-wee, were looking for food. For their tribe. Oh, went deeper than ever before. And got taken by the roots. Oh, the roots gave them strange thoughts. Gave them hunger. Made them see terrible things. Made them see her. Shut your goddamn gob, Pee-wee, or I'll stuff it with more honey. Is your brother somewhere around? Lee-wee? No, he got out. Escaped the roots. Went home, no doubt. The sacred grove. Then the children came. You mean the little mushrooms? They said they'd give Pee-wee a share of honey if he helps them get more of it. Oh, if he makes dragon noises. Liquid gold rules the world. Oh, Pee-wee, so full. Can't have any more. But oh, please, one more final sip before. O que eu faço? Eu não sei qual é o certo ou qual é o errado. Eu não vou te dar mel, não. I think you've had enough already. Just go. Oh, please, one final sip. Pee-wee needs it. Just a little sip, please. It was high time he went on a diet. You heard what he said. The roots did this to him. Interessante, muito interessante. O esquizitoide falou alguma coisa sobre as raízes prenderem ele. E o que é mais estranho é que o esquizitoide me convenceu de que ele era um dragão de verdade, que eu deveria domá-lo e usá-lo para destruir o mundo. Eu seria imbatível com um dragão do meu lado. Incontrível mais mel. Essa coisa. E frutas. Frutas crescendo no fundo da caverna, como elas não precisam de luz para crescer. Mais flechas. Cadê aquele palhaço? Agora eu tenho que ir lá matar o Magricelo. E dar um porro no esquizitoide por ser um familiar horrível. Hein? Por que eu escolhi um cogumelo? Devia ter escolhido uma coisa mais legal. Tipo um vampiro, faço agora pra sair daqui. Ficar lá com muita vontade não dá. É isso. Passar o resto da vida aqui me alimentando de mel. Qual é a chance de que ele vá explodir se eu acertar ele? Ah, não dá. Mais uma criatura que desenvolvedores não queriam que eu matasse. Ah, peraí, tem uma saída por trás dele. Perfeito. Maravilha. O mundo não está mais seguro. Pois Yaga volta. O retorno da bruxa de mel. Vou pensar melhor a respeito disso. Foi aquilo. Caiu um bicho do... coisa esquisita. O que temos aqui? Com licença, estou tentando chegar ali. Essa coisa de novo. Não sei para que serve isso. Qualquer dia eu descubro. É, mas tudo bem. O importante é a viagem, né? Dizem que a jornada é mais importante do que o destino. Eu absolutamente não acho que isso seja verdade, mas... Eu tenho mana. O sol, ele queima! Eu preciso de some air. And the dragon. I guess it's no more. Acho que eu posso sair por aí contando pra todo mundo que eu sou o matador de dragões. A vassoura. Olá, bichinho. Eu estava precisando de penas. Mais deles voando por aí, não tem? Eu gostaria de mais penas. Eu agradeço pelas penas.
Mas um montão de flecha agora. Ah, preciso de graveto. Concentrei nas penas e esqueci de pegar a graveto. Só me resta descobrir o que o esquisitoide quer de mim. E quem é o cara com uma cidade na cabeça. Mas o esquisitoide tá pra lá. Ele bem que falou pra visitar ele na casa dele quando eu terminasse de domar o dragão maluco. Mas o que que é isso? Morra, criatura, peraí. O que que é isso? Why would anyone build a deer statue in the middle of the woods? Uma excelente pergunta. Ela não quebra. Você se tornou corrompido. Vou deixar claro que eu não aceito suborno, a não ser que seja mel. O sangue! Eu sempre aceito sangue. Queria achar mais uma daquelas paradinhas maneiras onde eu posso botar uma flor. Que isso? Isso não é bom. Eu não sei o que que houve, mas eu tenho certeza de que não é bom. Brilhava de roxo, eu queria ver porque brilhava. Devo seguir os ventos. Peraí, que tem uma criatura enorme passeando por ali. Olá, amiguinhos. Tinha uma flecha de mel. Foi mal, eu tive que usar, porque era a única que sobrou. Então, brinca com a minha vassoura, mas eu vou fazer mais de gravetos. Ah não, mais desses não. Essas coisas. Como algum dia eu descobri isso. Pronto. Ok, fazer o que eu tentei. Claramente vocês montaram um exército das sombras. Antídoto. Não tem antídoto, não acreditava. Faz antídoto. Bebe o antídoto. Tô curado. Mais ou menos. Não queria desperdiçar as flechas de mel, mas aqui estou eu. Ah, ali, perfeito. É. Morra, criatura vil. Explodiu com a flecha de mel. Que coisa linda. Pronto. Eu sobreviverei por mais um dia. May your hand be just, but your shield patient. E aqui estamos. Perfeito. E daqui, eu agradeço a todos por terem assistido. Acabou que aquela luta foi um pouquinho maior do que eu imaginava que seria. Mas a gente vai tentar chegar no esquisitoide no próximo episódio. Um abraço sangrento da floresta onde residem bruxas sinistras. E outras criaturas sinistras e outros bloodsucking devil spawn, como eu. E vejo vocês na próxima. Até lá.